Eu tô aqui com o Steve marrom. Eu comprei hoje lá no Gonzaga, né? Aí, olha essa chuva. Eu tô de busão e minha avó não trouxe a porcaria do guarda-chuva. Aí a gente vai se molhar. E meu guarda-chuva agora é essa sacola. Então é isso. Quando a gente chegar lá em casa, a gente volta a gravar. Ixi, tá bom. Meu nome é Pedraca Gamer. E até o próximo